Então, para todos, muito boa tarde. O OPLC TV, pelo segundo ano consecutivo, na Festa Anual dos Bombeiros Municipais de OPLC, que se realiza hoje, 17 de janeiro de 2015. Daqui a pouco, depois das 19 horas, vai-se dar início, propriamente dito, à festa, com a entrega das prendas às crianças, aos filhos dos bombeiros que pertencem a esta corporação e, claro, as imagens vão ser um exclusivo ao Piarça TV. O que eu propunha aí no estúdio é que puséssemos no ar um spot de promoção que foi criado para este evento, nesta festa dos bombeiros municipais de Alpiarça, uma reportagem ao Piarça TV. Ora, o Tiago Silva. Tiago Silva.
uma fotografia, que há tanto, falta a foto. Uma recordação. Quando era para mandar comigo, eu já tinha. Chama-se aqui então o Presidente da Câmara de Ajuda de Freguesia. Uma salva de palmas para o Daniel Moreira. Ora, Eduardo Dias. Senhor Vereador, se faz favor. Uma salva de palmas também para o Eduardo Dias. É para tirar uma foto. Uma salva de palmas para o nosso Lourenço, para o nosso bombeirito também. Bem. Agora a central é o meu filho. Guarda esta mana, está bem? O Rodrigo Silva, está aqui o Rodrigo, chama-se então ali a senhora Presidente da Junta, se faz favor. É este menino aqui, uma salva de palmas aqui com o nosso Rodrigo. A Bianca Silva. Umas palminhas aqui também para a Bianca, sim senhor. Joana Pardal. Senhor Henrique Santana, se faz favor. Uma salva de palmas aqui para a Joaninha. Onde é que está o Guilherme Lopes? Olha lá aqui, olha. Ah, por aí o Guilherme Lopes. Quem é? Encontra-se aí o Guilherme Lopes. És tu? Como é que tu te chamas? És o Guilherme? Ok, o Guilherme. Então chama-se aqui o comandante dos bombeiros, o Teodoro. Para dar aqui ao Guilherme. Uma salva de palmas aqui para o nosso Guilherme. Ele começando a ajudar o dia todo. Temos também aqui o Zé Pedro. Onde está por aí o Zé Pedro? Está cá? Está? Senhor Presidente da Câmara? Senhor Mário Pereira, para entregar aqui ao Zé Pedro. Uma salva de palmas também aqui para o Zé Pedro. O Miguel Lopes, onde está? Ah, é o nosso figurino quando passado era conhecido. O Miguel Lopes chama-se então ali o Senhor Vereador. Para entregar ali ao Miguel. A Jéssica Silva. Tira a xuxa para ficar mais bonita. Bem.
Uma salva de palmas também para eles. Ora, a Jéssica, chama-se aí o comandante, também para encarar a Jéssica. Uma salva de palmas para a Jéssica. O Salvador Teodoro. Onde é que está o Salvador Teodoro? Quem é esse? Não estás cá, pois não. Salvador Teodoro. Não, não é ele, pronto, ele não está cá. Chama-se o Presidente da Junta de Freguesia para entregar ali. Ora bem, está ele, campeão. O Tomás Dias. Chama-se o Henrique Santana, se faz favor, para entregar o Tomás Dias. Uma lembrancinha, uma salva de palmas também para o Tomás. Muito bem. Se mantém a entrega das prendas às crianças, como se vê nas imagens ao PRC TV. Onde está então a Lara Ramos? Está aí o pai da criança. Não está cá, mas está cá o pai. O Diário Santos, o homem do fandango, é verdade. Senhor Presidente da Câmara, se faz favor, para entregar ali ao Senhor Leandro, uma salva de palmas aqui para o nosso Leandro. Que bem. E ok, temos todas as lembranças, todos os meninos ficaram com lembranças, certo? Ok, muito obrigada então. PRC-TV, a festa dos bombeiros de El Piaz, 17 de janeiro de 2015. Thank you.
Um conjunto de novos
Thank you.